Por favor, tenha paciência comigo. Querido humano, enquanto você tem seu trabalho, seus amigos e um mundo complexo para navegar, eu tenho somente você. Meu mundo gira em torno do seu sorriso, da sua voz e do seu amor. Eu sei que às vezes eu faço coisas que te deixam chateado. Bagunço a casa ou fico latindo sem motivo aparente. Não é para te irritar. Por favor, não me puna ou fique bravo comigo. Tente me entender. Meus pensamentos são simples e puros, como os de uma criança pequena. Quando você fica chateado comigo, meu coração se entristece. Eu nunca quis e